Olá a todos vocês, um bom dia. Gente, eu venho fazer um vídeo diferenciado aqui. Eu não sei por que o meu trabalho incomoda algumas pessoas. Não, isso é normal de incomodar. Mas o que mais me admira são pessoas que têm uma formação teológica. A pessoa se formou e querer menosprezar as mesmas pessoas que tiveram a mesma formação. Eu não procuro menosprezar pessoas, eu procuro ver conteúdos que influencia, que são, vamos dizer assim, igual, tu vem fazer uma série de vídeos acerca de um rapaz, mas um rapaz influenciador com má atitudes. Talvez tenha até uma boa intenção de procurar entender, mas eu vejo que existe uma tendenciosidade em ludibriar as pessoas. Não gosto disso. É ruim você ter uma arma na sua mão, que é o conhecimento, e procurar tentar ludibriar as pessoas, enganar as pessoas. Isso é complicado. E o mundo acadêmico, eu me tornei uma pessoa neutra, né? Já fui da Assembleia de Deus, então defendi algumas, né, algumas vertentes, algumas doutrinas. Hoje não, hoje sou livre, né? Hoje sou livre para expor aquilo que para mim é uma minha interpretação, é minha exegese. E me mandaram uma postagem. E eu já ouvi falar desse rapaz, nunca fui procurar saber quem é. Aí puxei a plataforma Lattes, aí eu vou logo para Lattes para ver o currículo da pessoa. E é complicado, um tal de. Ele usa dois dedos de teologia, um tal de Iago Martins. Aí ele diz assim, ó, alguém perguntou para ele: já pensou em gravar um vídeo falando sobre as interpretações de Fábio Sabino? Aí, beleza, né? A pessoa poderia, ó, até pensei, mas olha o comentário que esse camarada me coloca. Ô, Iago, não faça isso não, meu amigo. Já, mas o medo é de acabar esse termo aqui ser um termo um pouquinho pesado. É um termo de uma pessoa muito presunçosa, uma pessoa muito orgulhosa, tá? Mas o medo é de acabar legitimando ele acabar. Não entendi. Um meio acadêmico se acaba com alguém? Não entendi isso. Não entendi, acabar em que sentido? Eu não sou um ser perfeito. Eu não tenho a verdade absoluta. Posso cometer erros, como já cometi, né? Todo mundo, mas os erros servem para nós aprendermos e aperfeiçoarmos. Essa é a verdade. Vou continuar. E te mando ele, sabe? Ele não é tão famoso. Eu não preciso de fama, não. Agora, pelo visto, você coloca que você é famoso. Me desculpa. Se você é uma estrela no meio acadêmico, eu desconheço. Eu desconheço. Eu desconheço sua pessoa. Hã? Se você é tão famoso, então você deve dar aula nas melhores universidades da sua cidade, em qualquer lugar. Então você deve ser uma referência, né? Porque eu não sou tão famoso. Agora você coloca no sentido que você é famoso, né? E é ignorante sobre o idioma. Ignorante. Vamos colocar ignorante numa falta de conhecimento, né? Ignorante. Iago, é o seguinte: quando você pensou em estudar teologia, eu já dava aula. Quando você pensava em estudar teologia, eu já dava aula. Ele prova. Ele prova isso no próprio currículo, na plataforma Lattes. Quando você foi estudar, você terminou os seus estudos em 2016. Sua última atualização do seu currículo Lattes é dia 9 de 2017, mês 9 de 2017. E o meu também, minha última atualização é 2017. Vou puxar minha aqui. Minha última atualização também, 24/5/2017. Tá? Quando você pensava em estudar, você foi estudar quando? Vamos lá, quando você iniciou seus estudos? Foi em 2000, 2012, 2012. 2012, quando você pensou em entrar na faculdade em 2012, eu comecei a dar aula em 2003. 2003 eu já dava aula. Dava aula em 2003, eu comecei a dar aula em instituições, várias faculdades. E continuo até hoje, continuo exercendo minha profissão. Não lembro a data aqui, deixa eu ver quando eu fui orientador aqui de mestrado. Deixa eu ver a data aqui, não sei se foi nessa época, talvez não. Deixa eu ver aqui, dissertação de mestrado, 2009. 2009, quando você pensava em entrar em faculdade, eu já era orientador de mestrado. Teológica, metodista, hã? Mackenzie. É que eu não atualizei aqui, porque tem que estar aqui, do Barreto. Foi fazer mestrado na Mackenzie. Então, quando você pensava, então, você tem que abaixar um pouco a sua bola, Iago. Não pode ser assim, não, meu filho. Pode ser assim, não.
Tem que ser menos, né? Menos. Devagar você vai galgando. Não pode querer menosprezar as pessoas. Aí você escreveu uma obra, como que é a obra que, qual você escreveu aqui? Deixa eu pegar aqui. Você escreveu uma obra, diferente da minha, lógico. Você escreveu duas obras. Autor. Aqui. Você não precisa de um chamado missionário. Não é voltado na área de linguística. Faça discípulos ou morra tentando. Beleza. Eu, professor Fábio, fiz o um manual de exegese publicado quando você pensou em estudar também, tá? Quando você pensou em entrar em faculdade, eu publiquei meu livro em 2009. Manual de exegese, 272 páginas, o primeiro endosso é do S. de Faria Francisco, que é pós-doc pela USP, FFLCH, Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas, tá? Na área de hebraico e literatura judaico. Eu devo ter até o um endosso deles aqui. Depois eu até dou uma procurada, mas está no meu site, quem quiser ver lá o endosso lá das pessoas que endossaram. Então, eu tenho endosso lido só com hebraico aqui. Fora isso, essas obras aqui são todas obras que eu tenho participação, todas elas. Todas essas obras aqui, alguma coisa eu tenho participado, como essa, como essa, como essa, como essa e como essa. Então, você chegar e dizer o que você falou aqui. Vamos lá, responder ele diretamente seria dar a ele uma respeitabilidade que ele não merece. Eu prefiro fazer como já fiz, rebater os argumentos dele sem o citar diretamente. Isso aí chama-se covardia, tá? Você menospreza a pessoa, me chama de ignorante, fala que acabaria comigo legitimamente. Eu não tenho nenhuma respeitabilidade, eu não mereço nada disso. E aí você faz alguma coisa, rebate algum argumento meu sem me citar diretamente, isso chama-se covardia. Aí você tem que ser um pouquinho mais homem, tá? Aí você tem que criar um pouquinho de vergonha na sua cara, ser homem, usar seu lado acadêmico, beleza? Porque eu falo pra você, você precisa comer um pouquinho mais de comida sólida para tentar debater comigo. Tentar debater comigo. Às vezes eu me dou um pouquinho aqui, eu não uso todo o meu potencial, não. Eu não estou debatendo meio acadêmico, eu não estou dando aula para doutores, não. Estou dando aula para pessoas carentes e necessitadas de conhecimento. E eu uso o linguajar mais simples o possível. Não preciso usar um português coloquial, não. Para inserir palavras técnicas, usar qualquer vocábulo do dicionário português para tentar impressionar as pessoas, eu não preciso disso. Eu já fui um dia assim, igual você, presunçoso, orgulhoso, soberbo, dono da verdade, dono de todo conhecimento, até que eu conheci os verdadeiros doutores e me colocaram no meu devido lugar. E hoje tenho o respeito por eles. Eu tenho respeito pelos grandes acadêmicos? Eu tenho. Grande. Aí você ainda fez um outro comentário, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o endosso que eu queria mostrar, tá aqui, ó. Eu não vou nem ler. Aí, só o Edson Faria Francisco aqui. Poucos estudiosos brasileiros, poucos, fizeram uma análise tão completa e profunda de um trecho do texto bíblico hebraico quanto Fábio Sabino da Silva. A presente obra apresenta uma análise crítica completa de Ezequiel, capítulo 28, tendo por base principalmente as anotações do aparato crítico e da Massorá da Bíblia Hebraica Estudgartência. Você falou que eu não conheço de idioma. Bíblia Hebraica Estudgartência é totalmente hebraico, né? É um idioma. Essa aqui, gente, ó. Toda em hebraico. E ele disse que eu não sou ignorante ao idioma, né? Ao idioma. O idioma que eu digo é hebraico, grego e aramaico. Então, se eu sou ignorante, produziu uma manual de exegese, né? O leitor se beneficiará com o estudo deste rigoroso trabalho. Professor de hebraico bíblico e de grego bíblico, professor, um professor de hebraico bíblico e grego bíblico, endossa o meu trabalho. Esse professor Edson Francisco é da Metodista, da Unesp, e é pós-doutor em hebraico pela USP. E ele endossa o meu trabalho, aí vem você, dizendo o quê? Como que é que você diz aqui? Ele não é tão famoso e é ignorante sobre o idioma. Aí eu tenho endosso de um pós-doc. Deixa eu fazer uma pergunta. Quem é que endossou seus dois livros? Quem foi? Foram acadêmicos? Foram pós-doc?
Então, quando você falar da minha pessoa, menos, tá? Menos, menos. Vamos ter um pouquinho de respeito ao fazer uso do meu nome, tá? Sem você me conhecer. Ele fala o quê? Olha, um Fábio Sabino da vida é o que qualquer um de nós pode ser, caso não conheça os melhores teóricos da língua. Eu tenho um pós-doc aqui que endossa o meu trabalho. Você quer um pós-doc em hebraico, mais do que Edson Faria Francisco? Pode me apresentar. Rivka Beres, Helena Langer, que é sua professora de hebraico. Reginaldo Gomes, que foi meu professor de aramaico na USP, também. Foi meu professor na USP. Murário, de grego, foi meu professor na USP, Murário. Guilherme Kerry, foi meu professor de grego na USP também. Eu não sei o que é os melhores teóricos para você. Agora você fala para mim que os que foram os meus professores não são bons, aí você me apresenta os seus, então, tá bom? Então, pense um pouquinho, antes de você citar o meu nome, eu falar alguma coisa a respeito da minha pessoa, que você diz. Como que é? Um Fábio Sabino da vida é o que qualquer um de nós pode ser, caso não conheça os melhores teóricos da língua e só estude para o blog obscuro da Subweb. Sucesso para você, Iago Martins. Boa sorte. E que Deus lhe abençoe. Meu Deus lhe abençoe. Tá bom? Abraço.